Senhor presidente, demais membros da mesa, senhoras e senhores deputados, galeria, imprensa, internautas, telespectadores, acompanham por meio da TV Assembleia o nosso mais cordial bom dia. Que Deus seja louvado. Que Deus estenda suas mãos poderosas sobre o estado do Maranhão. Senhor presidente, hoje apresentamos um requerimento e o nosso reconhecimento à imprensa do estado do Maranhão e faço referência a homens e mulheres que fazem da imprensa do estado do Maranhão, divulgam as nossas ações no parlamento estadual. E aí cito jornalistas, radialistas, blogueiros, a exemplo dos jornalistas Gilberto Leda, Marcos Dessa, Martim Varão, Herbert Moraes, Luiz Cardoso, Yuri Almeida, Neto Ferreira, Jorge Aragão, jornalistas, blogueiros que fazem, divulgam as nossas ações do Parlamento Estadual. Mas por que eu estou fazendo essa referência elogiosa? Que hoje apresentamos um requerimento de congratulações à direção da TV Mirante, em virtude do programa Bom Dia Mirante, que é apresentado todos os dias pela jornalista Janaína Bordalo e pelo jornalista Soares Júnior. Fazendo destaque para matérias de relevância e notícias, não só na capital, mas todo o estado do Maranhão. Mas eu faço um destaque especial para o programa apresentado pelo jornalista Roberto Fernandes, todos os dias na TV Mirante, que tem dado destaque para as ações parlamentares. Então, todos os dias, nesse programa da Mirante, por volta das 7h20 da manhã, apresentado pelo jornalista Roberto Fernandes, apresenta as ações dos três senadores, apresenta as ações dos deputados federais e, diariamente, tem apresentado as ações da Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão, diariamente tem apresentado deputados estaduais concedendo entrevistas e estamos fazendo esse registro à direção da TV Mirante, fazendo esse registro aos dois apresentadores do Bom Dia Mirante, Janaína e o Soares, e de forma especial a esse quadro do Roberto Fernandes, que tem dado destaque para as ações parlamentares, para as ações dos senadores, dos deputados federais e, principalmente, dos deputados estaduais. Então, aqui o nosso respeito, a nossa admiração, a nossa congratulação e o nosso agradecimento por divulgarem as nossas ações. E, como já falei mais uma vez, o nosso respeito aos demais membros da imprensa do estado do Maranhão. Como visualizo aqui, Gilberto Leda, que está ali também na imprensa, e aí eu cumprimento de forma especial a todos da imprensa no estado do Maranhão e o nosso respeito a todos que fazem imprensa no estado do Maranhão. Senhor presidente, como pauta do nosso pronunciamento na manhã de hoje, na segunda pauta do pequeno expediente, eu quero tratar de uma nota de pesar que apresentamos hoje por conta do falecimento do soldado Wanderson Cordeiro, assassinado ontem por volta das 14 horas na Rua Paraíba, na cidade de Imperatriz. Jovem soldado da Polícia Militar, do último concurso, /18, e que perdeu a vítima para a criminalidade. Perdeu a vida para a criminalidade no estado do Maranhão. E, nas últimas 24 horas na cidade de Imperatriz, 6 mortes e mais um foi baleado. Então, essa é a situação do estado do Maranhão, da falta de segurança pública, e que homens e mulheres são vítimas no dia a dia, e principalmente quando as vítimas são os agentes de segurança pública. É muito grave quando um cidadão de bem perde a sua vida para o crime organizado, para a criminalidade. Mas é muito mais grave, deputado Edvaldo Holanda, quando a criminalidade avança para o sistema de segurança pública ao assassinar um policial militar. Então, hoje, a Polícia Militar do estado do Maranhão está de luto, a farda está de luto, e o nosso pesar, as nossas condolências aos familiares do jovem soldado Wanderson Cordeiro. Wanderson Cordeiro. E de forma especial,
e de forma especial a todos que fazem o sistema de segurança e o nosso respeito. A Assembleia Legislativa, nesse momento, sendo ocupada por moradores de São Luís, sejam bem-vindos à Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão. Concluindo o meu pronunciamento da manhã de hoje, e aproveito para cumprimentar a todos que estão chegando à Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão, à Casa do Povo. Já visualizei algumas pessoas conhecidas, meu amigo Cadu. Seja bem-vindo, Cadu. Sejam bem-vindos todos vocês que estão na Casa do Povo, na Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão. Vocês engrandecem as nossas ações do Parlamento Estadual. Sejam bem-vindos à galeria, sejam bem-vindos à Casa do Povo. Sejam bem-vindos à Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão.